acha, é só você ir lá e me seguir. Eu coloco bastante coisa legal no Instagram, se você não me segue, é importante você ir até lá. Se você não conhece esse canal, que a gente tem blog, tem bastante coisa, se arruma comigo, foco geral, que são as makes, tá? Artesanato, tudo que eu faço, eu vou colocando aí no canal. Espero que vocês gostem, hoje eu vou fazer uma make pra vocês, bem simples, bem fácil, mas que é a minha make de inverno, inspiração aí pro inverno. Um esfumadão bem alongado, que tá usando muito, tom berinjela, um tom escuro, que tá usando muito. Espero que vocês gostem, continuem seguindo o vídeo até o final. Não esquece de deixar seu like, se inscrever no canal e compartilhar com as amigas, que é muito importante pra divulgação. Vou começar pela minha pele, gente, foi hidratada bastante. Hoje eu não vou passar com o Duo Fiber, não. Gente, tô com um pouquinho de leidinho, não sei de que eu. Um pouquinho de coçando, não sei se é perfume, alguma coisa que eu usei. Agora eu vou hidratar minha pele bastante. Esse aqui, gente, é o clareador do dia, tá? Porque tem um noite, eu comprei todos. Aí, gente, eu vou hidratar bastante. Já tô me certificando que minha pele tá bem hidratada, bem lisinha, muito limpinha. Gente, e... Ah, gente, fiz as unhas aqui. Semana eu fiz um nude, tá? Passei, eu risquei, quis mudar um pouquinho, gente. Não tem costume de usar nude, mas agora eu tô gostando, tá? Pra pagar minha língua aí, porque eu não gostava de esmalte assim, então agora tô adorando. Fiz, lixei normal, quadradinho, que é uma longuinha quadrada, e pronto. Eu usei o risquei o nude, muito lindo. Vou comprar agora uns 3, 4 tons de marrom nude, que eu acho muito lindo. Vou vir, gente, com esse aqui, ó. Canto de sereia que eu fiz da Ruby também. Menina, sobre hidratar, minha pele é muito seca, muito seca. Se eu ficar um dia sem hidratar, gente, ela esturrica, ela começa a me incomodar, chega a doer, a ficar ardendo. Eu tenho que hidratar ela todo dia. Então ela é seca, tá? Ela não é mista nem oleosa, ela é mais seca mesmo. Então eu tenho que cuidar bastante, minha pele até é boa, graças a Deus. Não tem muita coisa de ficar reclamando, mas eu tenho que hidratar bastante, porque ela sente mesmo. Principalmente nesse frio aqui na cidade. Gente, minha pele tá super hidratada. Isso, já tá secando. Bem, bem. Vou usar lá essa fofinha da Dime. Vou usar até bastante dela, gente, porque... Até a gente terminar com ela. Depois eu vou começar a usar as da Ruby. Vou comer um pincel, um pouquinho de cabelo aqui. Vou esparramar, gente. Essa base é cobertura média pra alta, tá? Ela não tem que... Uma cobertura rebocão, não, tá? No princípio parece que tá muito claro, mas não tá. Porque depois eu vou jogar contorno aí, já muda tudo, tá? Fica assim, esse efeito fantasma. Vou aproximar um pouquinho aqui. Esparramar dando da iludidinha. E depois vou tirar os excessos com esponjinha, gente. Só isso. A base no pincel, quando ele tá limpinho, ele nem marca, nem vai ser preciso eu passar a esponjinha, nem precisou. Esfumei bastante, trouxe pro pescocinho, ó. Tá vendo, gente, como eu tô vermelhinha aqui? Estranho, não sei o que que é. Essa semana toda me deu um pouquinho. E agora, gente, eu vou vir com o nosso corretivo. A bruma agora, essa esponjinha é aquela que eu falei que eu tô usando direto com vocês, é da Bruma Fix, tá? Eu tô usando da Colos. Essa é da Sabrina Sato, tô adorando. Meninas, tô tentando dar um foco bom aí pra vocês, pra não ficar ruim na edição. Então agora, eu me certifico que tá tudo certinho, ó, ok. Importante a gente tirar todos os gruminhos, gente, fica essa esponja, olha, que textura, ela é ótima, gente, ótima. Tem uns que são baratos dela, são duras demais, então, não, eu nem, gente, não uso, não consigo usar. Então,
Então essa é bem gostosa, ela fica grandona com os dentes lá, bem macia. Então agora, gente, vou comer o contorno. Para contorno eu vou usar em bastão, que eu comprei, não sei se ele vai ficar bom, tá? Da Avon, da Coltrane, até, gente, é uma base, tá? Não sei se eu acertei na cor. É uma base, mas eu já comprei com o intuito de usar com contorno. É até bem conta, ó. Então vamos testar junto aqui pra ver se vai ficar bom. Deixa bem... Vou fazer sempre o mesmo desenho que eu faço. Achei bem suave. Então, tá aquele mega contorno que eu tô acostumada. Ok? Ó, coloquei todos os pontos que eu sempre faço. E agora eu vou dar batidinha aqui subindo com o meu contorno. Tô achando muito, muito suave. Mas depois com pó eu consigo arrumar. Eu acho que a cor ficou um pouquinho clara pra ser contorno, no caso, pra minha pele. Mas dá pra usar legal. Aí agora eu só vou dar batidinhas, ó, pra ele se esfumar juntos com a base, ó. Tô gostando. Ficou muito claro, eu tô com esse capuz aqui, com essa blusa, gente, tá muito frio hoje. Então, olha, ficou bem claro o contorno, então, mas não vai me atrapalhar porque depois vou trabalhar com contorno em pó. Então agora a gente vai selar essa pele. Esse aqui que eu comprei, tá? Se vocês quiserem comprar mais escuro, engraçado que esse aqui é o caramelo, eu achei que ia ficar excelente, mas a pigmentação não ficou estudo, né? Então agora eu vou vir, vou selar a minha pele, ó, com esse aqui. Tô usando direto, fofinho da Luiz Anis. Todos os pontinhos, gente, de luz. E a gente vai selar. E todos os pontos que a gente transpira mais também, importante. Gente, eu vou voltar agora com a paleta da Jazzy. Esse aqui, ó. Tá só tocando. Com esses dois pontos aqui, eu sempre uso esse. Eu vou misturar hoje esse com esse aqui, ó, tá? Pra fazer o contorno mais marcado. Vocês já sabem a história que eu colei aqui, ficou bonitinho. Essa é da Urbe e essa é da Jasmine. Fiz uma tampa de MDF, tem no estúdio, tem os bebês, tem rosa e pinto, então ficou bem bonito. Pra reaproveitar e eu não perder minha paleta que é nova e soltou os parafusinhos. Então, eu vou colocar, ó, tá? Esses tons que eu falei com vocês e vou marcar aqui, ó. Vou aproveitar que meu pincel tá sujo, que eu gosto de contorno mais marcado, tá, gente? Então, aqui, ó. Olha como que já deu uma vida, gente. Como ele tá com base, então ele já vai dando... Ele vai fixar mais, tá, gente? Então, vou caprichar aqui, mas não vai me atrapalhar em nada. Olha isso, gente. Faço aqui, ó. Mesma coisa do lado de cá. Volto com o meu pozinho da MAC, só pra dar uma suavizada aqui nesse contorno pra gente, ó. Olha como que fixa bem, gente, o contorno. Porque ele ainda tinha um pouquinho de base. Vou fazer isso aqui, ó. Pra gente ficar mais... mais suave. Agora... é isso, gente, lindo. Agora eu vou vir com o meu... blush. Vou vir com esses dois tons, tá? Da Ruby, antigo, maravilhoso. Esses dois tons. Misturar isso aqui com o pincel bordão, ó. Vou colocar esses dois. Vou tirar um pouco do excesso. E vou encontrar com o meu contorno desse. Como amei que vai ser berinjela, vai ter. Vou colocar aqui, ó. Mais rosadinho esses dois. Antes de vir com o iluminador, eu vou passar esse a bruma, tá? Coloco bastante, ó. Deixo ir secando agora, pra ficar bem bonito, iluminador. Vou vir com essa paleta linda, que eu amo essa paleta que eu tenho, da Luiz Anis, tá? Vou vir com esses dois tons pra iluminador. E vou
vou passar aqui, aproveitar que meu rosto tá úmido. Olha isso, gente. Ele dá um iluminado mais sutil, mas bem lindo também. Fica um rosê bonito hoje. Gente, vocês gostam desse tipo de vídeo? Se inscreve aí. Deixa like, isso é importante. Tá sempre colocando vídeos assim. Ele é mais suave, porque o glitter que tem nele é muito, muito fininho. Então ele fica mais suave. Eu tô usando o brilho de gato da Natura. Voltei com as sobrancelhas preenchidas, olha que linda, gente. Essa semana ainda nem fiz, tem que fazer, tá? Tem bastante vídeo aí mostrando como que eu faço minhas sobrancelhas. Vou até dar uma retocadinha aqui, que eu dou uma apagadinha nesse início aqui, gente. Pra ficar bem natural, ó, tá? Com o próprio pincel de linguinha de gato de contexto sujinho de corretivo. Então, agora vamos iluminar o ponto alto aqui da sobrancelha. Iluminar o ponto alto com esse tom aqui, é um rosê muito lindo, tá? Com o meu próprio pincel aqui, da Natura, linguinha de gato. Então, vou iluminar bem o ponto alto aqui. Voltei aqui, ponto iluminado, ponto alto iluminado, olha que lindo, gente, que fica. Coloco bastante, agora eu vou vir com esse blush, gente, que é lindo. Eu nunca usei ele como blush, nem vou usar porque eu achei ele muito escuro, tá? O meu tom de pele não ficou legal, da Max Love, mas eu uso ele como sombra. Vou aproximar um pouquinho aqui, ele fica muito lindo. A gente vai começar a fazer esse olhão aí de pé. Bom, meninas, o que eu vou fazer? Vou depositar bastante meu pincel gordão de esfumada Macrylã, tá? É... A 902, vou colocar bastante carga de sombra e vou depositar, vou auxiliar aqui com a minha paletinha. Eu vou depositar hoje, vou fazer diferente, eu vou depositar só na pálpebra móvel, tá? Vou depositar nela todinha, vou encher desse tom, vou colocar bastante desse tom na minha pálpebra móvel. Bastante nessas bordinhas para quando a gente for esfumar com outro tom que eu vou mostrar para vocês lindo que eu vou usar, não ter problema, tá? Por enquanto eu tô só depositando, não apliquei fix, não apliquei nada. Vou colocar bastante, viu, gente? Olha essa pigmentação que linda, o tom. Ai, gente, acho que é berinjela e ela é opaca, tá? Ela não tem brilho, ela é linda. Agora sim, vou com o meu tom rosado, maravilhoso, esse aqui, ó. Vou vir com esses dois, tá? Os mesmos tons que eu usei pra blush. Vou dar uma limpadinha aqui pro meu pincel. E, gente, agora eu venho com esses dois tons que eu mostrei pra vocês. Coloco bastante também. E vou esfumar só as bordinhas aqui, bem devagarzinho. Pra gente ter aí a união desses dois tons. Vou ver. Puxar assim, ó. Vou esfumar bem devagar. Vou depositar de novo. Aí voltou. Mesma coisa. Esfumar esse tom aqui. Mesma coisa, ó. Eu já vou puxando o que tinha aqui, ó. De sombra que vocês viram aí. Vou levar pro ponto alto. Volto com meu rosinha, mesma coisa, coloco dos dois tons rosas, tá? E vou esfumar isso tudo aqui. É importante que a gente não coloque demais, demais, pra também não se perder tanto, tá? Bora. Continuo esfumando, agora eu tenho opção, gente, olha, de deixar ele alongadão. Tá? É o que eu sempre tenho feito aqui, nesse degradê bem, bem lindo. Eu
acho que eu vou fazer isso mesmo. Fica maravilhoso, né, gente? Volto a comer mais rosinha. Eu não iria puxar tanto, mas acho que eu vou alongar. Tá usando demais, gente. Então, levei todo o ponto alto. Iluminei próximo do meu iluminador. Agora eu faço isso aqui. Lápis maravilhoso da Natura, tá? Vou deixar esse olho todo pronto para adiantar o vídeo. Então fica enorme. Aí esse lápis, gente, da linha Aquarela, tá? Da Natura. Esfumar com minha própria borrachinha aqui, o pretinho. Assim, a gente tem com a própria borrachinha, tá? Gente, agora eu vou vir com esses dois tons aqui, ó. Esse vermelhinho e esse aqui. Se vocês tiverem paletas parecidas, pode ser, tá? Vou vir com esses dois tons de rosa. Um rosa bem, bem lindo. E esse vermelhinho aqui. Com pincel chato. E vou fazer essa parte aqui de baixo, pra gente ter uma pigmentação bem, bem linda aí. Esfumado bem lindo. Vou esfumar as bordinhas desse lápis que eu coloquei aqui, tá? Só as bordinhas. Eu virei ele, ó. Agora eu volto com o pincel de detalhe. Volto com o meu pincel de detalhe, vou vir no rosa, tá? Esse pincel aqui mais fininho. E vão esfumar isso tudo aqui, ó. Só isso, gente. Só pra gente ter um acabamento legal. Volto com meu lápis. Fica bem, bem pretinho. Agora eu vou vir com a máscara. Tô usando a máscara da Playboy, vou passar tanto em cima quanto embaixo. Gente, vou vir com essa caneta maravilhosa da Avon, nova. Eu achei ela maravilhosa. E vou fazer, gente, um traço bem fininho, só pra receber meu cílio aqui, ó. Vou só dando carimbadinhas aqui, ó. Que é só pra receber mesmo o cílio, tá? Coloco aqui no centro, dou uma apertadinha, depois eu venho nos cantos. Espero minha cola secar um pouquinho, porque senão atrapalha pra gente. Aí tudo. Agora eu venho com o dedo, aperto tudo. Fica bem grudadinho. Olha essa make de inverno, que coisa mais linda. Agora eu vou vir com o meu batom, voltei com o meu outro olho pronto para adiantar esse esfumado maravilhoso alongado. Eu vou passar só um pouquinho de delineador, caneta delineadora, tá? Da Avon, para finalizar só em cima do meu cílio postiço, ó, pra não ficar com essa marquinha feia de cola. E vamos pra escolha do batom. Gente, pra escolha do batom, vou com esse lindo aqui da Max Love, ele é bem gostoso, bem cremoso, tá? Secagem rápida e ele é justamente o tom que eu queria, que estava procurando. Ele é setinado, tá? Ele seca bem, então. Vou deixar tudo na descrição, tá? Thank you.
os tons do inverno, né, gente? Acho que pede aí pra noite uma make bem clã, bem sofisticada. Olha esse smoke, que lindo! Eu amei fazer, gente. Super fácil, vocês viram aí passo a passo, se vocês seguirem passo a passo, super fácil, com make que a gente acha aí, farmácia, super tranquilo de achar. Esse batom é maravilhoso, tá? Eu não gosto muito da Max Love pra base, não me adaptei com a base da Max Love, achei muito pesado, o reboco muito pesado, não ficou bom, ela craquelou, a minha pele não foi boa, mas os batons, os blushes, as sombras eu amo, tá? Então espero que vocês tenham gostado também, eu amei essa pele, gente. Tô bem verde, bem palidazinha, eu acho que ficou bem bonito. Mesmo tempo tá com blush, gostei bastante, já deixa bastante like, se inscreve no canal. Obrigada por seguirem até aqui. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau. A gente vai continuar, claro, semana que vem, com semana, Gui, para iniciantes, né, claro. Então,